Oi, Leonina, nós vamos lá para a leitura de romance de vocês. É para quem tem Sol, Lua e Ascendente, Vênus e Júpiter, no signo de Leão. Meu nome é Rafaela, para quem é novo aqui no canal, tá? Essa semana eu estou usando o Lenormand, depois eu vou aprofundar com o tarô comum. Tudo que eu uso aqui eu deixo na descrição do vídeo. Gente, é muito importante que vocês entendam que nem sempre a tiragem é para você, tá? Tem semana que não vai ser para você, tá? Não é sempre para você. Veja sempre as outras tiragens dos outros signos do seu mapa, nas casas de ascendente, Lua, Vênus e Júpiter, independente se é que ressoa ou não, tá? Lua e ascendente são bem fortes no mapa, tá? E a tiragem pode sair espelhada, a situação da tua conexão sair na tua tiragem. É muito comum disso acontecer. Tava a carta do cachorrinho, né, no fundo do baralho. Caixão. Jardim, né? Ai. Cavaleiro. Livro, eu tava suspeitando já. Eu tava suspeitando. Com a carta da dama, a carta da âncora. Tá. Já entendi. Olha só, Leão, o que eles estão falando é o seguinte. A gente tem muito livre-arbítrio, muito mais do que vocês imaginam, tá? Falam sempre por aí, tem vários, até canais que eu gosto, que eu curto, ah, que as coisas são destinadas, você nasceu com contrato espiritual, não nasceu nada. Não nasceu com contrato espiritual com ninguém. Você pode ter nascido com uma programação daquela pessoa ficar na tua vida. Aquela conexão de almas mais especial que eu vivo falando aqui. Tá? Porque se você não aprender lições destinadas, lições muito provavelmente são destinadas. Se você não aprender, aquela conexão não materializa, não. Não adianta. Tá? Temos conexão de almas não só com algumas pessoas no romance, não é uma só. Aquela mais especial, a pessoa que mais combina com você, que é madura, a pessoa cheia de valores. Tem defeito como todo mundo, mas tá muito acima da média. Vem só quando a gente aprende as lições mesmo. O que que eles estão falando aqui? Se você ficar insistindo numa situação aí que já era para ter finalizado, você vai ter, algum de vocês tem uma conexão de almas programada para vir para tua vida. Não sei quando, gente. Pode demorar um tempo aí, tá? Muito legal. Mas você não vai conseguir materializar. Não adianta. Tem alguma situação na tua vida que você precisa enterrar de vez. De repente você tá com uma pessoa que o relacionamento já é ruim, você não ama a pessoa não te ama, ou ama, as pessoas se amam, mas é ruim. Gente, o universo não quer que você fique preso numa situação que você não é feliz. Não adianta. Tá. Ou então você está esperando um serzinho de luz voltar para a tua vida, uma pessoa que nunca mais deu um sinal de vida. Não é para esperar ninguém. O universo não quer que você espere ninguém. E quando eu falo esperar, ah, eu estou tocando minha vida. Não, é para você se abrir para novas pessoas, sim. Por que que você vai acabar perdendo uma conexão de almas que ainda está programada para vir para o futuro? Ainda. Cuidado em ficar repetindo os ciclos kármicos. Cuidado com isso. Isso aqui é um encontro destinado, não sei quando. Pode ser daqui a um mês, se você abandonar essa situação aí. Ou daqui a 6 meses, um ano. Mas ainda tá em de pé ainda. Pode até ser uma pessoa que você nem conhece ainda. Você tem que usar a sua sabedoria. Essa carta fala de sabedoria. De racionalidade. O universo não quer que você fique numa situação que você não é feliz, que não tem reciprocidade, você estando com a pessoa ou não. É para você dar um pontapé na bunda mesmo. Vamos ver o que que o oráculo aqui vai falar? Porque essa conexão de almas que está programada para vir para tua vida, que é uma pessoa muito legal, mas também você também.
Ela também merece você, mas você numa versão madura. Entendeu? O universo não pode parar a vida da pessoa esperando você decidir a tua. O universo vai botar outra pessoa na energia dela. E vida que segue. Assim que funcionam as coisas. Vamos tirar um Nature's Whisper, a gente vai, já vai pro tarô. Não vou tirar o Message from Heaven, não. Ó, gente, aqui não é chantagem emocional, não, mas vem isso aqui embaixo, tá me dizendo, tá me dando uma energia que algum de vocês vão ficar até terminar essa existência solteiro se ficar seguindo o caminho errado. A carta da âncora é uma pessoa aterrada, não sai do lugar. Um salto de fé, gente. Eu não invento as coisas. Se abra pro novo. Mas eu tenho contrato, você não tem contrato com ninguém. Ainda mais uma pessoa que te ignora. Algum de vocês é uma pessoa que nem você nem fala mais. Ai, meu Deus do céu. Um salto de fé. Mais uma. Até que ela pode se jogar. Aceitação do amor. Aqui, esse amor que realmente vai vir na tua vida, quando você aprender realmente as lições, realmente é um amor que vale a pena. Olha só que carta linda. Mas você tem que aceitar o amor próprio, Leão. Esse é o primeiro amor das nossas vidas, nosso amor próprio. Alguns de vocês estão vivendo um relacionamento tóxico, não consegue sair. Procure ajuda. Procure ajuda. De novo, essa carta está aparecendo para todos os signos. Aumente sua vitalidade. Aumente sua vitalidade. Ó, você tem o poder da vida nas suas mãos, da sua própria vida nas suas mãos. A torre, quando eles vão confirmando as coisas que eu tô falando, torre é uma intervenção divina. Se você ficar insistindo nisso aqui, o universo vai jogar uma torre pra tua conexão. Essa torre pode ser ele, vamos dizer que seja ele, pode ser uma mulher. A sua conexão programada. Vai conhecer outra pessoa. Ou então você desmoronar uma situação atual que não tem uma base sólida. Eu fiz uma tiragem. De vez em quando eu falo tiragem particular, ninguém vai saber que eu fiz uma tiragem particular ainda agora. De uma moça que saiu numa tiragem, não foi nem de romance, mas saiu que eu tava vivendo um relacionamento com uma pessoa que não gostava dela, tal. E gostava de outra pessoa, já não tava bom o relacionamento. Aí ela veio perguntar para mim assim: "Ah, Rafaela, mas se ele tem apego por mim, a gente pode ficar junto só pelo apego?" Eu falei: "Não é o motivo certo de você ficar com a pessoa por apego. Tem que ser por amor. As duas partes têm que amar. O amor não é tudo, tem que ter amor, cumplicidade, respeito, mas é o principal." A torre invertida. Estou falando que ainda dá tempo de você tomar uma decisão na tua vida. Estão te dando um tempo aqui. Essa conexão que está programada para vir para tua vida, não, eu sinto que não vai vir esse ano. Não vai vir esse ano. Quem está nessa energia aqui? Então aqui, pessoas que estão vivendo, já estão num relacionamento que é ruim. Estão por apego, por relacionamento abusivo. Ou então vocês estão esperando algum ser de luz voltar. Nunca tem que esperar nada. Tá? Torre só invertida. A torre invertida pra mim fala de uma situação que é um caos na sua vida. Então eu tô sentindo que a maioria de vocês é uma situação que você está com a pessoa no momento. Esse cavaleiro de. Nossa, tá invertendo tudo. Ah, deixa eu ver se meu celular aqui. Ah, tá. A temperança invertida. A temperança fala de paz, de cura, de harmonia. Ela é invertida. Ainda mais com a torre invertida, é tudo um caos. Ah, mas ele me ama, mas ela me. Gente, o amor não é tudo. É o principal, mas não é tudo. Essa carta fala de uma situação que não está sendo curada, fala de desequilíbrio. A imperatriz é uma pessoa que se dá valor, mesmo se você for um homem. Imperatriz não aceita migalha dos outros, não. Você só vai encontrar um imperador, Leão, quando você amadurecer na questão de romance. Para você se formar um par com um imperador, imperador é energia madura de um
uma energia masculina madura, uma pessoa que tem um controle da própria vida, quando você virar uma imperatriz, ué. Simples. Ao mundo aqui, lições importantes que têm que ser aprendidas. Página de espada, carta da internet. 5 de ouro. Ó. Tirados de romance no YouTube. Algum de vocês estão vendo. Vamos considerar agora uma situação que você não tá com a pessoa, mas tem esperança da pessoa voltar para você. Aí fica aquele. Gente, eu já falei aqui, bote aqui nos comentários algum canal que tenha tiragem que fale que a pessoa não gosta de você. Eu desafio, porque não é possível. Não é possível. Um de vocês estão insistindo por causa de coisa de internet. Parece que o mundo do YouTube de tirar de tarô é Nárnia. O mundo real é o mundo real. Eles estão vivendo em Nárnia. Muitos de vocês no meu canal, de vocês não têm essa energia. Bom, agora eu desafio vocês mesmo, que eu também quero saber. Algum canal aí que fale, tirar de romance que fala que a pessoa não gosta de você. Ó, essa pessoa não gosta de você, não. Mete o pé. Me fale aí que eu quero saber. Porque até agora eu não encontrei. Então toma muito cuidado. Torre invertida. Cavaleiro de Copas está simbolizando para mim a energia dessa pessoa. Que você até terminou. Se você está com ela, a pessoa que já estava, ela termina, aí volta. Termina, volta. Termina, fala que vai mudar, não muda nada. Não vai mudar essa pessoa, Leão. Essa pessoa não vai mudar. A Lua. Torre invertida. O diabo. Ai, meu Deus. Socorro. Algum de vocês estão vivendo gente, um relacionamento tóxico. O diabo com a torre invertida aqui, gente. Corra para a luz. Realmente, não tá fácil, não. Procure ajuda, Leão. Eu fiz uma tiragem de Leão, acho que foi essa semana. A tiragem do dia de semana. Relacionamento tóxico aqui, é um relacionamento abusivo. Você pode estar lidando com a pessoa que te manipula. Dez de paus é um peso. É um relacionamento dor de copo, que é um peso para você. Você não tá nada feliz aqui, ô Leão. Na boa. A Estela fala de esperança. Leão, esquece essa pessoa. Essa pessoa não vai mudar. Alguns de vocês estão lidando até com um narcisista, uma narcisista também. Não adianta, é um transtorno psicológico, não é uma doença, não tem cura. Página de ouro, o que mais? A carta da internet. Aí vai ver tiragem no YouTube. Agora vamos concentrar na galera. Que não tá com a pessoa, tá esperando a pessoa voltar. E fica vendo lá a tiragem. Ah, não vou ver a tiragem da Rafaela, não, porque é muito negativa. Aí procura a tiragem que fala que a pessoa te ama, que vai voltar. Tô falando que esse YouTube virou nada. A gente virou negócio, criar canal no YouTube pra ficar fazendo tiragem de romance, infelizmente. Tem mau profissional em qualquer área. Pra ficar. As pessoas já descobriram a mina de ouro. Ficar fazendo tiragem no YouTube fofinha. Não é assim, não é. A vida não é assim. Aqui é a carta da internet. Alguns de vocês estão se iludindo, porque querem se iludir mesmo. 9 de espada. A gente fala falando de desespero. Gente, olha só, gente. 9 de espada com o diabo e a torre invertida. Alguns de vocês, vocês vão pirar. 5 de pau, conflito interno. Mais uma carta aqui. Só vai ter um amor de verdade quando você parar de ficar vivendo essa situação. Ó, e não adianta sair desse relacionamento e entrar em outro assim de novo, não, hein? Uma morte! Finaliza isso aqui. A situação já tá morta, só falta enterrar. A carta do caixão é uma carta que fala de uma situação que já tá morta. Só falta enterrar mesmo de vez.
seis de... Nossa, de cor de muito tempo. Seis de copas. É temperança invertida. Aí vem a pessoa, lá vem o cão arrependido. Ah, não vou. Uma pessoa está lidando com muito de vocês. Vocês estão com a pessoa, é uma pessoa abusiva que vem pedir desculpa. A carta do Cavaleiro de Copa é pedir desculpa. Não, vou mudar. Tal. E fica aquele período lua de mel. Daqui a pouco volta a ser a pessoa abusiva de sempre. Essa pessoa não vai mudar. Quando ela parece fofinha, é que ela está fingindo. Quando você vai conquistar alguém, gente, você não vai mostrar o seu pior lado. Nunca, ninguém faz isso. Com a temperança invertida, uma situação que não tem cura e também fala de desequilíbrio. Aqui você pode estar lidando com uma pessoa até que tem desequilíbrio mental mesmo. Ô louco, uma nova jornada. Não, vou mudar, paga passado. Vamos pagar passado. Dez, algum de vocês é casamento. É um relacionamento de muito tempo, muito sólido. Dez de ouro fala disso. Não, eu vou casar com você, vamos casar. A justiça. O que que eu falei para vocês no início da tiragem? O que que a justiça fala? De colheita. E nesse baralho aqui tem um gatinho, uma gatinha, tem um casalzinho meio perfeitinho aqui. Né? A carta fala de colheita, mas dependendo do quê? De uma escolha que você faz. Se você ficar persistindo numa situação, a colheita vai ser ruim. Não vai ter uma conexão muito legal lá na frente. Sete, para falar de você ficar na defensiva. Eu tô sentindo que algum de vocês é uma pessoa que já, você terminaram de novo, vai querer voltar de novo, você vai. Não! Rainha de espada, rainha racional. A rainha de espada, ela bota a emoção de lado. A rainha de espada é uma rainha que aprende vivendo as situações. 10 de espada, página de paus e 8 de copas. Finalização de um ciclo doloroso. Essa pessoa ainda faz maldade com você e nem se arrepende. Provavelmente é uma pessoa que nunca pede desculpa. Ela fala, ah, não fica assim, eu vou mudar. Mas não pede desculpa pelo que fez. Oito de copa, você indo embora. Página de pau pode falar de fogo de palha. A pessoa aqui, ó. Pedir desculpa, mas fica só um tempo assim, fofinho com você. Depois volta a ser um demônio de sempre. Ou a demônia, sei lá. A imperatriz, se dê valor. Imperatriz, a imperatriz é uma energia de uma pessoa que se dá valor. Que se ama. Fala disso aqui que eu vou pra imperatriz ali. Três de copos. Três de copos também fala de reconciliação. Três de Copa tá falando pra você pedir ajuda pros seus amigos. Se você não tá conseguindo sair desse ciclo tóxico aqui, se for uma pessoa que você realmente se envolve, peça ajuda dos amigos. Peça ajuda, Leão. Nove de Copa, realizar um dos seus sonhos. Imperatriz. Rainha de Copas. Você tá na energia da Rainha de Copa. É uma energia linda. Só que você ainda não está numa imperatriz ainda. A imperatriz, ela tem as características de todas as rainhas juntas. A rainha de copas é a rainha sensível, mas é isso. O ás de ouro. Oito de paus fala de. Essa carta fala de agir sem pensar. Não volta para essa pessoa. Pense nas consequências. Pense tudo o ruim que você viveu com essa pessoa. Também fala de troca de mensagem. Então, se é uma pessoa que você se distanciou de novo, vai querer voltar. Quatro de espada fala de frieza. Total frieza. Fala de estratégia, de agir pensando bem, agir com racionalidade. Rainha de paus, mais uma aqui. Ah,
sete de espada no fundo do baralho. É, nove de espada, o quatro de copas, a sacerdotisa e o eremita. Eu tô sentindo que essa combinação é uma pessoa que tem dependência emocional. Você não tá conseguindo ficar. Talvez você nem ama essa pessoa mais tu mesmo. Você não consegue ficar sem ela. Procure um psicólogo, uma ajuda psicológica. Aqui, uma carta que fala de ficar bem sozinha. Sacerdotisa também fala de ficar bem sozinha. Com uma carta de desespero aqui, quatro de copas. É como se você, algum de vocês estão repetindo o ciclo kármico. Estão se envolvendo por carência emocional. Não faça isso. Sete de espada é uma autossabotagem, uma sabotagem. Não tem nada definindo aqui no Tatiraj. Eu vou parar agora. Você que vai fazer teu destino. Vamos tirar aqui o oráculo. Transformação. É isso que eu vou botar no título. Uma grande conexão de almas, muito bonita, só depois de você finalizar ciclos kármicos. Oráculo da Fortuna. Chave. Novos começos, direções e aventuras estão esperando por aqueles que estão prontos para deixar o passado. Falei a tiragem inteira. Novos começos, direções e aventuras esperam por aqueles que estão prontos para deixar o passado. Então as coisas boas só vão vir para quando você parar de viver situações assim. Lua, preste atenção na sua intuição e se mova à frente com confiança. Eles já estão te intuindo que realmente não... Vocês tomam cuidado, depois não fica reclamando com a espiritualidade. Ah, a espiritualidade não deu certo no amor. Vocês têm que aprender lições. Tá, aqui tem uma pessoa que pode ter dificuldade, procure um psicólogo, ajuda médica, ajuda dos amigos. Mas não fica voltando para essa pessoa. E também não fica esperando a pessoa que sumiu. Tá bom? Deixa nos comentários aí a situação de vocês. Semana que vem eu volto com mais tiragem de romance para Leão. Tá? Um beijo.